imagina. Tudo bem? Tudo, e você? Sabia que eu te conhecia. Eu te conheço. Sou eu, Pedro. Lembra de mim? Ô, Pedro, quanto tempo? Você mudou. Quase que eu não reconheço. Pois é, os anos passam e a gente nem percebe. Então, tem notícias do Beto? Ah, eu perdi o contato com ele. E você? Eu encontro com ele às vezes. E ele, como é que tá? Tá bem, você conhece o Beto, não. Mas e você, o que tem feito de bom? Ah, o de sempre. Tudo na mesma. Enfim, eu casei. Essa é a Marina, minha esposa. Muito prazer, Maria. É muito difícil das pessoas ficarem juntas hoje em dia. Mas cá entre nós, bom, mesmo era na época da faculdade, a gente vivia na dieta do sopro. Deu sopro, eu como. Pô, a gente tem que marcar de reunir o pessoal. Verdade. Eu vou ligar pro Beto e vou falar que eu te encontrei. E a gente marca uma cerveja no velho bar da faculdade. O velho bar da faculdade. Quantas histórias. Nem me fala. Bom, vou nessa. E a gente se vê então. Ah, tudo bem. Eu espero a ligação do Beto. Tá bem. Marina, foi um prazer te conhecer. Boa sorte no casamento. Até mais. Deu sopa, eu como? Faculdade, história de bar. Você não fez seminário? E que diabo é esse Pedro, Eu amigo não faço a Beto? menor ideia, eu não conheço nem Beto.